desenvolvimento do conceito da cooperação Sul-Sul, hoje adotada pelo governo brasileiro, que prevê essa governança compartilhada, associada à implementação compartilhada, que é um grande desafio nosso, é nós associarmos o conhecimento do IBGE, por exemplo, junto com a especialidade da OIT e do UNFPA em relação à questão de dados. Nós somos guiados pelo artigo 4º da Constituição brasileira, que é para a promoção do desenvolvimento dos povos em paz e em harmonia. O IBGE, ele investe em tecnologia, ele discute uma série de questões, mas é sempre bom a gente se colocar diante da crítica. Sempre bom a gente se submeter aos olhos dos outros, para que os outros possam avaliar aquilo que a gente faz com outras lentes. E quando a gente submete isso, o nosso trabalho, a observadores internacionais, a gente mostra que o IBGE está aberto para conhecer-se. E isso é importante para a própria depuração e a melhoria dos nossos processos. Essa cooperação Sul-Sul é muito importante. O Brasil, ele é cercado de vários outros países. Talvez até pela língua, a gente acaba não olhando muito para esses países. E eu acho que essa cooperação, primeiramente, ele faz isso. Ele traz esses outros países que muitas vezes o brasileiro acaba não tendo esse contato. Então, essa é a primeira questão, trazer essa cultura, poder mostrar um pouco do nosso país, o retrato. A função do IBGE, a missão do IBGE é retratar o país. E a gente ter a oportunidade de mostrar esse retrato para outros institutos de pesquisa dos países latino-americanos e também da África, por si só, já é muito importante. Mas para além disso, a gente tem essa questão da cooperação de tecnologia. O que é o Brasil atual? Que pessoas estão vivendo nesse país? Qual a situação dessas pessoas? O Brasil sendo tão grande, tendo tantas realidades diferentes, ter uma base de evidências, de conhecimento, de informação sobre a população e a distribuição é a base de qualquer política pública. O Brasil é um país continental, é um país multiétnico, é um país com diversos biomas, então você realizar uma operação censitária em um local do tamanho de um continente é um desafio gigantesco. Eu creio que para, em meu caso, como hondureño, que dirijo uma instituição, y como centroamericano también, valoro mucho esta visita porque realmente tenemos mucha desconexión entre lo que es Sudamérica y Centroamérica. A pesar de una diferencia cultural importante, sin embargo, encontramos profundas similitudes en los problemas sociales, en el comportamiento de la gente, bastante amoroso. Debemos tener menos fronteras de las que tenemos y más colaboración. Opa. Oi, meu nome é Jaqueline, eu sou do IBGE. Nós estamos no seu prédio fazendo a pesquisa do censo demográfico. Será que você pode responder o seu questionário agora para nós, por favor? O censo, ele é operacionalizado pelo IBGE, mas o censo não é do IBGE. O censo, ele é realizado pelo IBGE, mas ele é de cada cidadão, indiferente de gestores que estejam à frente. Isso é uma ferramenta de conhecimento da própria nação, de autoconhecimento, que perdurará, né, por pelo menos uma década. Os censos são ferramentas para que esses governos possam conhecer sua população, conhecer como a população vive, como que a população é, para poder, a partir disso, conduzir políticas públicas que façam sentido dentro de sua escolha como representante de um povo. Para a gente conseguir realizar o censo, a gente contrata, né, mais de 200 mil pessoas no Brasil todo. Isso dá algo em torno de 180 mil recenseadores, que são as pessoas que, de fato, batem de porta em porta. Mas para que esse trabalho de formiguinha, de massa, chegue a cada um, é necessário ter coordenação, supervisão, ter equipes de apoio que direcione os recenseadores e faça a supervisão da qualidade deles, né? E aí entra os agentes censitários supervisores, os ACS. Os ACS a gente pode dizer dentro de uma hierarquia que é a segunda etapa, né? Então, a primeira etapa é o recenseador, grande massa, ali estão falando 180 mil pessoas, e depois tem os supervisores, que estamos falando algo em torno de 18 mil supervisores no Brasil como um todo. Oi, boa tarde. Eu sou a Vanessa, do IBGE, a supervisora do recenseador que talvez já tenha passado aqui na sua casa. Em Brasil, por lo que he percibido, una de las mayores dificultades es la distribución territorial. Para Chile también es un gran desafío poder tener una cobertura que nos permita tomar todas las muestras y ser representativos en cuanto a nuestro censo. Para nosotros, para el Censo de Chile, estar en esta experiencia, el poder haber venido a Brasil, nos sirve mucho. Y por lo tanto, el poder venir, vivir la experiencia de un país que tiene ya
reconocimiento a nivel internacional de ser un país que tiene protocolos, sistemas que han funcionado, que son modernos. Esto nos permite poder contemplar la experiencia que tenemos actualmente en Brasil y poderla llevar y ejecutar como una buena práctica a nuestro país. Así que va a ser una gran contribución para este cambio de metodología que vamos a hacer en Chile. Algo interesante es que hemos observado aquí en Brasil que estas personas en mayor exclusión tienen expectativas de la importancia que tiene el censo para ellas, ¿no? Y lo vinculan directamente a la posibilidad de que los gobiernos estaduales, municipales o federal puedan atender esas necesidades y que para ellos es importante el censo porque pueden contar no solo cuántas personas son, sino también sus carencias que dificultan una vida más digna. O último censo que nós realizamos no ano de 2014 foi realmente analógico, mas com essa experiência que estamos aqui agora, estamos certos que vamos realizar um censo com um alto nível de digitalização, onde o digital, a tecnologia, vai ter maior representatividade no processo de recolha e tratamento dos dados. Foi muito chamativo o hecho de ver como, de ver que dentro das ações que tomavam os censistas para indagar se havia alguém presente nas viviendas. Aqui no Brasil a gente só bate palma. Isso, por isso você prende. Sim, aqui é o nosso costume bater palma. Yo creo que el otro elemento de aprendizaje es como el IBGE tiene mucha credibilidad en la población y de alguna manera eso le da una fortaleza en la autonomía. Para mí está siendo una experiencia muy buena, muy agradable ver o censo em terreno, porque eu vou praticar agora, vou estar na unidade de meteorologia e coleta do censo do meu país, porque é a primeira vez que eu vou participar num censo e eu estou tipo recebendo uma aula prática, estou vendo em campo mesmo, em terreno, como é que é. Do meu ponto de vista, vai ser uma contribuição que nem sei explicar o tamanho. Depois eu vou confirmar com o licenciador. O incrível é que podemos compartilhar isso com outros países que também vão passar por o mesmo. Então, é um momento de cooperação e de solidariedade e inovação única.